Alguns meses atrás, conjunto com o professor Chimanyak da UNIPG, começamos as pesquisas na várias baías da Ilha de Santiago. E aqui foi uma boa surpresa, porque mergulhando e buscando das ervas marinhas, descobrimos uma zona muito grande dos corais pétreos. Geralmente as descobertas exigem algum trabalho, alguma preparação, alguma pesquisa. Neste caso, eu descobri a Baía de Moyamoya através dos livros antigos, por exemplo, os livros do Cristiano de Sena Barcelos. Esta zona, atualmente quase completamente esquecida e degradada pela apanha ilegal de areia, antigamente foi bem descrita nos livros de navegação e mencionada nos mapas por ser extremamente perigosa para os navios. Quando um navio naufragava aqui, geralmente as populações mostravam-se pouco solidárias e pilhavam a carga do navio. Muitas vezes era o milho ou cereais que, molhados, tinham de ser vendidos a preço muito convidativo, porque estragavam muito facilmente. E daí surgiu a palavra crioula Moya, que significa preço baixo. E o nome da baía e da aldeia, Moya Moya. Difícil avaliar a quantidade, mas exatamente nesta baía temos um autêntico tapete de corais. Temos que iniciar mais pesquisas e mais atividades concretas para preservar estas áreas. Porque, na minha opinião, esta baía, onde estamos na praia de Moyamoya, é muito importante para a biodiversidade dos corais em Cabo Verde. Mensagem muito importante é que todas as espécies na mar, mesmo como na terra, são ligados. E mesmo seres humanos. Se perdemos corais, perdemos nas costas, perdemos áreas de reprodução de peixes de importância comercial, peixes endêmicas e tudo isso. Então, protegendo uma espécie de corais, protegemos o ecossistema.